Alguns seguidores têm me perguntado sobre essa versão aqui de robô feito em impressão 3D e que é controlado pelas placas Microbit, esse tipo de placa aqui, onde a gente faz a programação e passa os comandos aqui para o nosso robô. Esse robô aqui ele é uma versão que pertence a uma família de robôs bípedes, que é muito legal e com certeza bastante interessante da gente ter em sala de aula para a gente praticar conceitos de programação lógica e eletrônica. Então, nesse vídeo, eu vou explicar. Onde você consegue os arquivos para impressão 3D ou as peças já impressas? Quais são as peças eletrônicas usadas? Como essas peças elas são montadas dentro do robô? O que eu preciso para programar ele? Onde é que eu encontro alguns exemplos para começar a aprender? Mas não pensa que acabou. Eu vou contar alguns detalhes muito interessantes sobre essa incrível família de robôs que não para de crescer. Primeiro, a questão do nome. Essa versão aqui chama-se Microbit Biped Robot. Esse chassi aqui, ele é uma versão de fã e hoje ele faz parte da família principal de robôs chamada Otto DIY, que o objetivo é serem robôs de baixo custo, fabricados com impressão 3D e que podem ser montados ou mesmo modificados por qualquer pessoa em qualquer lugar do mundo. Mas o que seriam então essas versões de fã? São chamados de remix. São versões que pessoas fora da equipe oficial do Otto DIY, essas pessoas fizeram e ficou tão bom que a equipe do Otto colocou lá dentro da sua coleção para as pessoas também terem acesso. Essas versões apenas, elas só não recebem tantas atualizações ou tantas melhorias como os Otto da família oficial. Inclusive o Otto, ele tem uma comunidade muito legal no Discord, em português, inglês, espanhol. E esses criadores e também muitos professores e até mesmo alunos estão sempre tirando algumas dúvidas, compartilhando coisas legais lá. Caso você tenha interesse nessa comunidade, é só me pedir aqui nos comentários. E para não perder os próximos conteúdos, basta ser inscrito. É muito simples, só clicar no botão aqui embaixo e se inscrever. Como mencionei agora há pouco, esses robôs são do tipo faça você mesmo ou do it yourself. Isso porque você baixa os arquivos, imprime o seu robô, joga as peças eletrônicas do modelo que você escolheu ali para dentro e programa ele do jeito que você quiser. Agora, como eu falei sobre programar, né? Como é que programa isso? Que tipo de placas ele aceita, programáveis, para que eu possa trabalhar com ele? E aí é que vem a notícia boa. Ele tem versões com as três principais placas educacionais populares aqui no Brasil, que são o Arduino, o ZESP e agora a Microbit. Os Arduinos, eles estão desde as primeiras versões do robozinho Otto. São as mais populares e as que mais recebem atualização. Depois nós temos os ESP, tanto o 8266 como o ESP32, que como vocês sabem, também é uma placa muito barata e ela é muito poderosa em questões de Wi-Fi e internet das coisas. E temos a nossa versão aqui que usa a nossa placa Microbit, que é o principal tema desse vídeo. Mas eu já dou um spoiler também porque eu já vi chassi desse robô usando Microbit, mas montado com peças Lego do tipo Technic. Com o Arduino e o ESP, você pode programar eles da maneira clássica conhecida, que é através de linhas de código. Mas hoje já existem versões de aplicativos online ou para baixar que você consegue programar ele encaixando blocos e fazendo as programações do robô. É muito similar aos modelos de Scratch do MIT, e uma dessas versões que é oficial do Otto chama-se OttoBlockly. E ele pode ser baixado no site oficial do projeto, junto com diversas informações, tutoriais e outras coisas importantes. Já a Microbit, como vocês sabem, ela já nasceu para ser programada em blocos, mas ela também aceita as linguagens Python e JavaScript. E o nosso robozinho, ele vai ser programado na mesma interface que a gente usa para outros projetos com ela. E como fica a questão da impressão 3D? A primeira delas, obviamente, é que se você tem uma impressora 3D, basta baixar os arquivos da sua opção e imprimir. Mas também tem umas opções, caso você não tenha acesso a uma impressora 3D ou um amigo que tenha. Alguns lugares e algumas lojas vendem essas peças de algumas versões já prontas. Se você precisar de ajuda com isso, também estou aqui para ajudar. Curiosamente, eu também já vi versões desmontado em PVC, ou ainda você pode se aventurar com corte a laser ou mesmo usar papelão e madeira. Com essa versão aqui, eu usei um pouco mais de 8 horas de impressão total. Obviamente, a parte mais demorada é essa caixa aqui que eu chamo de cabeça-corpo. Ela levou aproximadamente umas 5 horas na minha Ender 3, usando filamento PLA e mais ou menos 60 milímetros por segundo. E agora, talvez a parte mais esperada e uma das que mais geram perguntas: e a eletrônica? Eu vou mudar de câmera aqui porque assim eu consigo mostrar os detalhes enquanto eu explico um pouco melhor. A coisa mais legal sobre essa versão aqui, diferente dos Otto tradicionais,
é que para fazer ele funcionar, a sua lista precisa de apenas 4 itens, o que torna essa versão a mais fácil de montar e usar de toda a coleção, pelo menos até a data da gravação desse vídeo. Você vai precisar de 8 motores microservo desse tipo 9G. Pelo menos uma placa microbit, mas se você tiver duas, você pode usar uma como controle remoto da outra. Uma placa de expansão para microbits, chamada RobotBit, que é fabricada pela Kittenbot. Os parafusos e os suportes plásticos de fixação, eles são os mesmos que vêm em cada pacote de motor microservo. Então você não vai precisar comprar parte. E como ferramentas, você vai precisar de uma pequena chave Philips e de uma impressora 3D. A menos é óbvio que você compre já as peças impressas. Nesse caso, você não vai precisar de impressora. Continuando aqui, a gente anota que ele tem uma tampa para dar acesso aos componentes eletrônicos. O encaixe dela é simples, não vai parafuso nem nada, basta imprimir e encaixar. E como você bem notou, a placa de expansão ela fica virada para baixo. Então a gente espeta a microbit, encaixa os fios e enfia aqui. Eu vou remover essa placa aqui de dentro para você olhar com mais atenção. Ah, e também você vai precisar ter um pouco de cuidado ao comprar essa placa. Eu já vou explicar o motivo daqui a pouco. Como você já começa a perceber, essa aqui é uma placa completa com tudo que a Microbit tem direito. Eu estou usando aqui uma bateria que eu recuperei de notebook. Ela também tem LEDs RGB, o que é muito legal porque eles fazem as cores aqui da face e dos olhos do nosso robô. A gente consegue também fazer alguns rostos e alguns desenhos aqui, visíveis aqui na frente. Temos um botão liga e desliga. Uma coisa que é muito legal, a gente tem também um mini alto-falante aqui dentro. E uma coisa muito legal, essa placa ela já tem carregador USB para a bateria. Então, sempre que você precisar, basta plugar aquele cabo micro USB do seu carregador de celular e o seu robozinho vai estar sempre com a bateria carregada pronta para uso. Lembrando, gente, que não é por aqui que a gente programa a Microbit. A Microbit ela é programada aqui nessa porta micro USB. Essa parte aqui ela é apenas para carregamento da bateria. E outra coisa, essa placa ela tem proteção contra a inversão de polaridade. Então, ela pode parar de funcionar se você ligar virado. E tem um procedimento no site que você faz, tipo um reset, hard reset. E ela então volta a funcionar. E aqui dentro não tem mais nada, só os motores. Inclusive, eu tenho uma recomendação, né? Comece montando os motores dos braços primeiro, porque fica bem mais fácil e acessível colocar a chave depois nos motores das pernas. Se você inverter, você vai acabar tendo dificuldades para fazer essa montagem. Você só puxa os fios aqui na ordem, o site ele tem um tutorial bem claro de como é que conecta cada um aqui nessa placa. E tá pronto, não tem que fazer nada, não tem que usar solda, não tem que comprar mais nenhum outro tipo de componente. Seu robô vai estar pronto para uso. Aí também você vai precisar ter um pouco de cuidado ao comprar essa placa. Eu aprendi isso da pior maneira possível, comprando errado. Eu peguei numa loja no AliExpress, não cuidei dos tamanhos e ela não serve no corpo do robô. Lógico que essa placa eu posso usar para outros projetos com microbit, mas para esse projeto não vai servir. Não se preocupe, as dimensões corretas para você conferir na sua loja de preferência estão aqui embaixo na descrição desse vídeo, junto com os links que tem as informações, com os arquivos para fazer download e também links para outros vídeos que eu já gravei mostrando como montar algumas versões dele. Uma recomendação que eu já gostaria de dar é que a criançada gosta muito de ficar girando esses motores quando ela está ligada ou mesmo quando ela está parada. E isso acaba estragando eles. Então eu recomendo bastante que você avise seus alunos, ou a criança, ou a pessoa que for manusear, para não ficar brincando demais aqui, ó, porque ele acaba às vezes quebrando algum dente aqui dentro, alguma engrenagem de plástico, e aí ele acaba falhando depois o movimento do pé, começa a andar com defeito. E como você viu, são 8 motores, né? O interessante mesmo, se você tiver condições, compre motores com engrenagem de metal, aqueles motores 180 graus, um pouco mais robustos. Sempre tem atualizações e se houver alguma coisa interessante, com certeza eu vou buscar trazer aqui para você. Espero que esse vídeo ele tenha tirado as suas principais dúvidas a respeito desta versão, mas eu continuo aqui disponível e disposto a ajudar se possível. Também compartilhe esse vídeo com os teus colegas ou na tua escola, caso você ache que pode ajudar em algum projeto educacional. E se esse vídeo está te ajudando, já deixa o like aqui, assim eu vou saber se devo produzir mais vídeos como este. Veja aqui e aqui outros vídeos sobre o Otto e eu te encontro no próximo vídeo.